no Espírito Santo, nasci em Vitória, mas vivi minha vida inteira em Fundão, uma cidade pequena do Espírito Santo. Depois fui para o Vasco com 13 anos para a base. Inscreva-se na FAM com a nota do Enem e garanta a bolsa de até 100%. Vem para a FAM, aqui o foco é você.